I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement. E aí galera, beleza? Tudo bom? Ficou de eu fazer o vídeo aí colocando os códigos do som que eu tenho, né? E aí de sábado até hoje, segunda-feira, apareceu uma galera aí me perguntando: e aí Luiz, cadê os códigos? Cadê os códigos? Então assim, eu vou colocar aqui, foi uma coisa bem rápida aqui, eu passei a limpo aqui, que tava tudo bagunçado, botei numa folha, filmei ela e coloquei aí, beleza? Então assim, o que você tem que fazer o certo? Claro que muita gente vai vir para cá, vai querer pegar o código já daqui, né? Não vai nem tentar lá, mas aquele passo a passo lá, ele é muito importante, porque de muitas pessoas dá certo. Se é o som original do seu carro que vem nele, provavelmente vai dar certo. Se não for, provavelmente vai dar errado. E aí eu tô colocando esses códigos aqui, beleza? Se caso nenhum desses códigos aqui derem certo, o que vocês têm que fazer? Tem que ligar na concessionária e tá vendo com eles, beleza? É os únicos códigos que eu tenho. Se caso eu pegar outros códigos, se eu ver nos grupos do Zap aqui, da galera do Civic, aí eu complemento aí, beleza? Coloco aí nos comentários os outros códigos que chegarem para mim, beleza? Então assim, faz o passo a passo lá, caso não der certo, tenta esses códigos aqui, vê se algum desses daqui vai dar certo. Se não derem certo, dá uma ligada na concessionária, que só assim, beleza? Tem uma galera que às vezes entra em contato comigo, né? Luiz, eu não consegui, me ajuda, me ajuda. Então por isso que eu decidi estar colocando esses códigos aqui, que é os que eu tenho, cara. Se nenhum código desse servir para você, só ligando direto na concessionária, beleza? O que acontece? Quando você está colocando o código, depois que você digita lá ele 10 tentativas, tem som que às vezes até antes ele já bloqueia. E aí, para você colocar novamente os códigos, o que você faz? Vai até lá o cabo da bateria, do positivo lá da bateria, retira ele, coloca ele novamente, só desplugar e plugar ele novamente lá de novo, apertar lá no parafuso lá, e aí o som reinicia e você coloca novamente os códigos, beleza? Quando você faz aquele processo lá do passo a passo, o primeiro processo, você desconsidera os códigos que aparecem a partir do número 7 até o 9, beleza? Porque o som é só do 1 ao 6, né? Não tem 0, então é só do 1 até o 6 mesmo. Então assim, se caso aparecer algum código que tenha 0 lá, já desconsidera ele. Ou se aparecer algum código que tenha um número 7, 8 ou 9, já desconsidera, porque não vai dar certo, beleza? Então é isso aí, espero ajudar aí, beleza? Deixa eu correr que eu vou buscar meu Civicão, o Civicão ficou pronto. Depois tem vídeo aí do Civicão, beleza? Pessoal, se alguma letra, algum número aí vocês não entenderem, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo todos os códigos que eu coloquei aí, tá bom? Eu vou tentar colocar tudo na descrição, que aí vocês confirmam aí na descrição, beleza?